Olá, vocês pularam o carnaval, se divertiram bastante. Quarta-feira de cinza é dia de descansar. Eu estou aqui numa das paredes de contenção construída na orla do Rio Mãe do Rio. E devido a muitas chuvas, como vocês têm visto, aqui o rio ele subiu um pouco, né? Subiu mesmo. E se não tivesse construído esse muro aqui, uma extensão de 580 metros mais ou menos, no percurso da orla, então aquelas casas que ficam do outro lado da margem, elas já estariam possivelmente alagadas, né? E as pessoas provavelmente já estariam com problemas sérios e sendo até removida por abrigo da prefeitura, como tem acontecido aqui vários anos, a mesma história. Parece que essa história chegou ao fim. E a gente vai andar um pouquinho aqui pela orla, e quem sabe ano que vem, né, o carnaval não seja realizado aqui num dos maiores cartão postal da região, né? A orla do Rio Mãe do Rio. Outra coisa também que eu queria falar com vocês é sobre essa vegetação aqui, né? Essa vegetação rasteira, ela vai ser removida aqui, né? Nessa extensão todinha ela vai ser removida, de um lado, do outro, de uma margem à outra, né? Vai ficar só aquele rio, né? Aqui onde eu estou pisando aqui vai ser asfalto, ciclovia, uma coisa muito legal. Aquela ponte horrorosa ali de madeira, né, da Castelo, também ela vai ser substituída por uma ponte de concreto. Vai acabar esse problema de esgoelamento do rio, tanto aqui como a do 47 também está projetada também uma ponte, uma segunda ponte para lá, conforme a necessidade vista pelo engenheiro da Defesa Civil. Então são duas pontes de concreto. Então esse problema de esgoelamento faz com que o rio acumule água aqui do outro lado também, estão com os dias contados. E quem sabe ano que vem, o carnaval, as pessoas, os marrienses, não tenham presente de pular o carnaval aqui na orla do Rio Mãe do Rio. Imagine, milhares de brincantes aqui vindo de toda parte dessa região, do estado, vim aqui, né, presenciar um dos maiores cartões postais da nossa região. A gente, obrigado e até a próxima. A gente também atualiza vocês aqui sobre a orla do Rio Mãe do Rio, ok? Valeu!